Molusca! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal que tá falando Molusquete. Vamos continuar com o nosso terceiro episódio de The Walking Dead, nosso querido jogo, onde as coisas estão ficando cada vez mais tensas. Então, sem mais delongas, deixa o seu like aí e vamos direto pra nossa gameplay. Beleza, galera, vou clicar aqui em jogar, né? Vamos continuar aqui no episódio 1. Ui! Beleza, episódio 1, um novo dia. Vamos continuar, lembrando que a gente parou aqui na farmácia, onde a gente deveria comprar umas pílulas, né? Pegar as pílulas pro cara. No caso, a gente teria que pegar aqui do balcão. Então vamos ver, caixa eletrônica. Não está danificado, estou surpreso que esse lugar não foi saqueado. Tipo, é que dinheiro eu não sei se importaria agora no mundo de sobrevivência, zumbi, tá ligado? Mas todo mundo deve ver todas as coisas. Vamos tentar falar com a Lily. Como ele está? Não tenho certeza se sei o seu nome. Eu sou Lee. Lily, esse é meu pai, Larry. Tá, eu sei. Eu estava apenas fazendo o que tinha que fazer antes. Todos estavam. Você não precisava me chamar de vadia na frente do meu pessoal. Eu não preciso dessa merda, ok? Já é complicado demais cuidar das vidas das pessoas sem alguém te encher o saco. E aquela violência com meu pai, aquilo não ajudou. Você é daqui? Eu trabalho na Warren Robins, a base da Força Aérea. Sim, eu conheço. É piloto? Não, apenas uma administradora da parte mecânica. Eu lido com vários idiotas e burocratas todo dia. Às vezes um avião, se tiver com sorte. E você? Eu trabalho na UGA. Havia alguém aqui quando vocês chegaram na farmácia? Não, esse lugar estava todo bagunçado. Nós tiramos alguns corpos do escritório. Caraca. Você está bem? Sim, estou bem. Você conhecia alguém aqui? Sim, os donos. Eles eram nós. Éramos próximos. Me desculpe, encontramos um casal de idosos no escritório. Papai os tirou de lá, no caso de não estarem mortos de verdade. O que você acha de tudo isso? O que devo achar? Os mortos estão à solta, andando por aí, comendo pessoas, se transformando em mais deles. Quer dizer, a coisa está feia. Precisamos ficar juntos e passar por isso. Qual o problema dele? Ele tem problemas com o coração. Ele toma comprimidos de nitroglicerina regularmente. Eu vi alguns ataques que ele não conseguiu superar e precisou ir para o hospital. Bom, essa não é uma opção no momento. Estou apenas tentando mantê-lo relaxado. Bom, vamos descer, né? Não vou dizer que ele é temperamental. Vou voltar pra ele agora, beleza. Não vou dizer que ele é temperamental, que ia ser uma coisa meio pesada. Pegar a barra de cereal. Claro, eu acho muito útil pegar uma barra de cereal. Porque cereais, chocolate são... Oi, Clementine. Oi. Dá uma barra de cereal pra ela. Isso não é muito, mas aqui está, Clem. Obrigada. De nada. Oh, como é que tu tá? Olá. Hi. Hey. Alguma notícia do Glenn? Nada, ele está bem? Sim, eu acho. Você está fazendo um bom trabalho. Ai. Posso ajudar em alguma coisa? Estou bem. Talvez eu esteja com um pouco de fome. Eu acabei de dar uma barra, querida. Sim, não muito. Eu sei, Clem. Vou ver se consigo encontrar alguma coisa para você. Eu acabei de te dar chocolate. Tomara cuidado um com o outro. Então, você está bem? Porque, sim, eu estou bem. Eu só... estou bem. Isso é bom. Sim, eu acho. Estar bem é uma coisa boa, apesar das circunstâncias. Nossa. Yep. Sim? Bem, aguente firme. Ok. Ah, que bonitinho. Beleza, nós temos outra barra de cereal aqui. Vamos dar pra ela, né? Chocolate é sempre bom pras crianças. Então, tem uma aqui, Clementine. Tá, não, acho que não precisa. Aqui nós temos caixa de comida. Parece que alguém teve a chance de dar alguma coisa antes de tudo isso acontecer. Ok, nós temos aqui jornal. Central High Takes State. O jornal tem uma semana, mas parece que tem anos. Olá, Carly. Você tirou muito bem. Bem, você não deve ferrar com a repórter, especialmente um que está 3 dias longe da sua última xícara de café. O que você está fazendo? O que você está mexendo tanto? Um rádio. Não consigo fazer funcionar. Aqui, me deixa dar uma olhada. E eu já vou meter as patas, né? É girar o rádio. Ligar, desligado. O óbvio, né? Nada. Aumentar o volume. Vamos girar o rádio.
Talvez tampas das baterias. Tá faltando as pilhas. Não tem baterias nisso. What now? E agora? Será que não tem baterias nessas coisas? Sim, claro, quero dizer. Sim. Não. Ela nem sabia que tinha. Posso tentar encontrar algo. Preciso de duas. Obrigado, eu realmente não sabia o que procurar. Beleza. Vamos ver o quadro de recados. Nossa, é época de Páscoa, cara. Tá. Falar com o Doug. Heard or seen anything? Viu ou ouviu algo? Nada ainda. Bem, quer dar uma olhada lá fora? Não estou querendo me matar ainda. Não, o portão lá fora está trancado. Vamos ficar na frente da loja sem problemas. Vamos dar ou não? Vamos dar uma olhada. Claro, vamos dar uma olhada. Cool, certo. E vamos ficar abaixado. Não precisamos atraí-los para cá com barulhos necessários. Certo. Eu vou sair fora. Vamos olhar o que tem lá, porque é inteligente. Jesus. Mano, a cidade tá infestadinha, hein? Que legal. Velho. Caraca, eles estão comendo alguém ali. Acho que vou passar mal. Eles apenas comem tanto quanto puderem. É tudo com que eles se preocupam. Se um deles pegar você, eles te devoram. O que sobrar de você volta como um deles. Mas que porra. Eu acho que isso pode demorar mais que alguns dias para que tudo se resolva. Também acho. É melhor ficarmos abaixados quando estivermos aqui fora. Caraca, mano. Um tijolo. Ah, vou pegar um tijolo para fazer barulho. É muito ruim não termos uma maneira de vir aqui e assistir os noticiários. Se é bom saber o que está acontecendo nos outros lugares. A Atlanta está em ruínas. É isso tudo que eu sei. Zumbi preso. Olha para aquele preso bem ali. Melhor ele do que nós, hein? Ah, é o cara da farmácia. Oh, merda. O quê? Você conhece aquele cara? Ele tem um rosto... Não. Ele poderia ser um empregado da farmácia. Ele tem um negócio no crachá. Ele está dizendo que ele pode ter a chave da farmácia? Estou dizendo que ele pode ter as chaves da farmácia. Sim, né? Eu não sei. Pode ser qualquer um, sabe? Eles começam a apodrecer e tudo começa a ser mastigado e... Cale-se, Doug. Acho que é parente dele, cara. Já que ele... Minha família, pelo visto, chama farmácia. Veja o uniforme. Ele poderia ser funcionário da farmácia e morreu com chaves no bolso. Mano. Seria preciso um grande esforço tornar-se seguro o suficiente para ir lá ter as chaves. Se conseguirmos provar que ele trabalhava aqui, acho que valeria a pena. Eu vou ver o que posso encontrar. Vamos ver. Cara, esse é um trabalho de fortificação apressado. Sim, isso não funciona. Ai, meu Deus, e agora? Loja de eletrônicos? Vocês já tentaram entrar lá e pegar armamentos? Eu pensei nisso, mas era muito arriscado. Então um bando de caras apareceram e eles tentaram. E o que aconteceu? Acho que eles são mais alguns do que você vê andando aí fora. Nossa. Eu não consigo alcançar aquele tijolo. Acho melhor, vamos entrar, vamos voltar pra dentro. Eu acho melhor. Mas a gente já viu que temos uma chance que o cara lá, ele trabalha na farmácia. Que aí a gente vai poder abrir a porta lá de trás. Isso é meio caminho andado, tranquilo. Vamos dar uma volta por aqui. Temos aqui fotografias. Nossa. Talvez sejam os parentes dele. Nossa, pera aí, gente. Eu só vou fazer uma coisa aqui. Não. Ajustes. Gráficos. Vamos botar o brilho aqui no 3. Agora sim, beleza. Só pra ficar um pouco mais claro pra gente. Porque eu sei que tem gente que vê pelo celular, é complicado. Cartões de cumprimentos. Vamos ver os cartões de cumprimentos. Não, nenhum escrito. Me desculpe saber que seu amor foi comido pelos mortos-vivos. Cara, eu consigo fazer piada. Piada no meio do bagulho. Tem baterias aqui. Ó, isso é bom. Nossa, por que a mulher não deu a volta aqui? Tipo, no estabelecimento. É só pegar as baterias. Vou entregar aqui pra ela. Oi! Tem baterias. Aqui. Essa pilha deve servir no rádio. Great, thanks. Ótimo, obrigado. Precisamos pegar mais uma, né? Pelo visto sim. É mais de uma bateria, que não tem aqui. Ok. Não podemos deixar nada acontecer com o Doug. Tá. Ficou de jornal. Nada demais.
Fotografias. Eu não lembro deles muito bem. Tá. Vou ver como ele tá. Dá um chocolate pra ele. Não é muito, mas tome. Para o garoto. Ah, obrigado, Lee. Ele vai gostar disso. Muito gentil da sua parte, Lee. Menu de sorvete. Tá tudo derretido agora. Beleza. Vamos dar uma volta, ver o que podemos encontrar mais por aqui. Cara, tem muita barra de cereal. Vamos lootear o negócio. Nós só precisamos voltar para Lofort. Tá, peguei chocolate de novo. Olha só. Abrir escritório. Vamos entrar no escritório. Será que tem alguém vivo dentro? Ai, meu Deus. Ok, abrimos a porta. Ai, Clementine. Nossa. O clima tá feio aqui. Eu não posso. Imaginar eles aqui. Caraca. Acho que a família dele tá aqui. Beco, olhada. Essa porta leva para o beco. Vamos ver o que temos pra cá. Tem sangue aqui, cara. Nossa, será que eu vejo essa foto? Mover, paleta. Ok, opa. Que isso? Tá. Nossa. Que é isso? Essa é a bengala do meu pai. Ele andava por aí usando ela por todo lado. E ele estava doente? Não, ele não estava bem. Na verdade, vi ele espantar ladrões com isso. Essa bengala protegeu esse lugar melhor do que qualquer cão de guarda. Os pais dele devem ter virado coisa. Ah, meu Deus. Meu pai me deu isso, o boné dela. Eu vi que seu pai é tão esperto quanto o meu. Caraca. Nós devemos limpar essa porta para quando acharmos as chaves. Tem que abrir o caminho para abrir aquela porta. Beleza, primeiro vamos pegar o kit de primeiros socorros. Eu acho que é mais importante, né? Tem uma foto ali. Eita, vai começar o Fios agora. Nossa, a família dele, cara. Nossa, o cara da farmácia é irmão, deve ser irmão dele. Ai, meu Deus, cara, não. Ah, meu Deus, não. Find anything? Achou alguma coisa? Uma foto da família que era dona desse lugar. Isso vai nos ajudar a achar as chaves do escritório. Caraca, eu sei quem é você. Você é Lee Everett. Você é um professor de Athens que matou o senador que estava dormindo com sua esposa. Essa é a loja de seus pais. As pessoas da cidade sabem que o filho do dono daqui foi sentenciado a prisão perpétua, mas sua repórter web em Atlanta. Eu acompanhei o julgamento. Talvez você seja um assassino, mas isso não importa. Sinceramente, é uma habilidade que pode ter muita utilidade. Você falou pra alguém quem você é, você tem ligações com esse lugar? Não. Eu tenho usado meu primeiro nome por um motivo. Ah, que bom. Você parece ser um cara legal. E a última coisa que precisamos é de um desequilíbrio lá fora. Você tem essa garotinha pra cuidar e... Olha, não me faça estar errado. Eu não pretendo. Bem, porque se isso durar mais que alguns dias e você for direcionado para o grupo, então teremos um problema. Eu entendo você. Vou guardar isso pra mim. Obrigado. Não se preocupe com ela. Ah, cara, que massa, velho. Beleza, nossa, mano. Então, tipo, a família dele era daqui e eu matei um senador. Bizarro. Meus pais vieram pra cá na esperança de sobreviver, mas parece que um deles estava ferido. Me pergunto se era meu pai, tentando ser um herói, talvez. Ou protegendo-a, pelo menos. Nossa. Vamos pegar o kit de primeiros socorros. Vou pegar isso aqui. Tem que ter nitroglicerina. Felizmente não há nada que eu precise aqui. Um kit de primeiros socorros? Oh, bem óbvio, não? Beleza. Talvez... Será que eu tenho que mover isso aqui? Melhor deixar essa porta livre, né? Posso ajudar? Claro! Ah, oh, que bonitinha. Aqui vamos nós. Cuidado com os dedos nas gavetas. As coisas estão assustadoras, né? Yeah. Sim.
It's not good. Isso não é nada bom. Eu não sei porque todo mundo está louco. Nem eu, Clementine. Nem ninguém. Acho que não. Aposto meu pai, sim. Ok, aqui vamos nós. Aí, abrimos ali. Beleza, puxamos a mesa, isso é bom. Você tem filhos? Não. Você não tem uma família? O que seus pais fazem? Minha mãe é médica, meu pai é engenheiro. Nossa. Esses são bons trabalhos. Qual o seu emprego? Ensino história, literatura e coisas desse tipo. Estudos sociais? Sim, tipo isso. Você não respondeu minha pergunta. Certo, mais um pouco. Ok. Por que você não quer falar sobre sua família? Eles gostam de odiar você? Porque eles estão mortos. Desculpa. Tadinha. Você não sabia. Desculpa ser malvada. Mano, que bonitinha. Olha, minha família morreu e eu só queria que as coisas tivessem sido diferentes. Sim. Eu tive alguns problemas, mas vamos manter isso entre nós. Aqui costumava ser a loja deles, mas vamos manter isso somente entre eu e você, ok? Ok, por causa do problema? Isso mesmo, agora vamos terminar com isso. Mano, que cena bonitinha. Ai, o que foi? Ai, meu Deus, não machucou o dedo, você está bem? Eu machuquei meu dedo. Está sangrando? Um pouco. Senta aí. Eu vou achar um curativo pra você. Vou pegar aqui no kit de primeiros socorros. Tadinha dela, cara. Aqui, curativo. Perfeito. Aqui tem uma TV lá em cima. Vou dar o curativo pra ela. Vamos dar uma olhada nesse dedo. Isso dói. Vamos ver se podemos fazer algo. Vamos deixar esse corte fechado. Yes, please. Sim, por favor. Tá cuidando dela, mano. Que bonitinho. Cara, que massa. Lee? Yeah. Sim? What if my parents e se meus pais chegarem em casa e eu não estiver lá? Eles vão nos procurar. Não se preocupe. Don't worry. Sim, ok. Nós deveríamos ficar atentos. Eu tenho meu walkie-talkie no caso deles tentarem vir. Fique perto de mim, ok? Ótimo. Beleza, galera. Vamos entrar aqui dentro. Acho que vocês estão naquele zumbi lá fora na rua. Ok. Gaveta. Será que tem alguma coisa na gaveta? Um controle. Esse é o controle da TV do meu pai. Será que nós poderíamos usar para ligar a TV? That's what I figured. Foi isso que eu imaginei. Tá, sem sinal, sem droga nenhuma. Beleza. Vamos sair daqui então e vamos ver se a gente pode usar a foto. Quer voltar para a farmácia comigo? Ok. Ah, que bonitinho. Lee? Era muito fofo. Lee? Yeah. Oi? You're not bad, você não é right? Mal, né? Por que você está me perguntando isso? That lady said aquela mulher disse someone. Que você matou alguém. Foi porque ele era uma dessas coisas tentando te comer? É complicado. Às vezes coisas acontecem ou você faz coisas que você não pode explicar. Vamos voltar para perto dos outros? Mano, complicado. Que, tipo, pelo visto ele matou um senador mesmo e... ele meio que foi condenado e várias tretas assim, mano. Pesado. Caraca, isso é pesado mesmo. Beleza, vamos falar com ele. Com o Doug. How we doing? Como estamos? Good. Bom, quer dar uma olhada lá fora? Vamos dar uma olhada. Have a look around. Tem que fazer. Ok. Peguei o controle.
Tenta ligar a TV daqui. Acho que pode fazer alguma coisa com isso? Sabe o que eu poderia fazer? O quê? Ah, vai dar ruim. Esse controle é universal, eu poderia programá-lo para funcionar com aquelas TVs do outro lado da rua. Vamos torcer para que ainda tenha... Você pode fazer isso? Caraca! Eu memorizei todos os códigos quando estava na AV. Vamos tentar. Caraca! Bom trabalho, Doug! Toda aquela babaquice sem sentido pode salvar uma vida. Quem diria, hein? Caraca, conseguimos atrair o zumbi. Alguns deles estão prestando atenção. Mas não o suficiente. Putz, cara. Aquelas coisas gostam de TV. Zumbis gostam de TV. Ou pelo menos o som dela. Se fosse mais alto, poderíamos limpar toda a rua. Como vai parar aqui? Eu vim para cá para morar com meu tio. Ele faz matérias tecnológicas, faz sentido, materiais. Então você é daqui, provavelmente conhece os donos desse lugar. Não, não exatamente. Só estava aqui por uns meses e gastei muito tempo. No computador? Não, apenas fazendo umas coisas do meu interesse. E você? Eu conheci algumas pessoas aqui, parecia um lugar bom quanto qualquer outro. Não vou tentar revelar quem eu sou. Oh, amigos, família, estão por aí? Era uma família, mas não pareciam. Ok, mano. Putz. Esse tijolo. Não consigo pensar nesse tijolo. Ok. Ah, o cara. Aquele cara ali tem as chaves. Como pode ter certeza? Encontrei isso no escritório. Aquele garoto na foto trabalhou aqui. A melhor aposta que podemos fazer é que as chaves estão com ele. Sim, eu concordo. Nós precisamos pensar como vamos chegar lá para pegá-los. Você não precisa demorar, certo? Não, só alguns segundos. Talvez tenha um jeito de distraí-los e arrumar algum tempo. Vamos voltar pra dentro. Se a gente conseguisse de algum jeito sintonizar as TVs pra funcionarem, velho. Mas parece que vai ser bem difícil. Então vamos tentar ir falar com o pessoal. Ver o que, que a gente pode encontrar pra resolver o nosso problema. Ok. Falar com ela. Encontrei esse controle remoto no escritório, mas sou certo que as pilhas não vão servir. Precisa ser das grandes, as achatadas. Essas não são boas. Alô, aqui é o Glenn. Estou com um pouco de dificuldade aqui. Ô, garotinha, se você estiver por aí, pode colocar o seu papai no telefone, ou no walkie-talkie, ou seja essa coisa. Aqui é o Lee, o que foi? Então, estou num motel e, bem, eu estou preso aqui. Caraca, que ruim. Preso? Sim, eu vi uma chance de conseguir suprimentos para o grupo com um bando daqueles zumbis. Vieram atrás de mim. Eu estou me escondendo aqui, mas eles não vão embora. Foi, Glenn está preso lá no motorinho. Ei, Glenn, nós vamos conversar sobre isso e mandar um grupo contra você, beleza? Ufa, maravilha, vou ficar escondido aqui esperando. Certo. Vou segurar isso aqui até Glenn volte, ok? Vou cuidar deles. O que você acha? Eu acho que Doug não é muito bom com zumbis, você tem sua família aqui. Eu levarei Carly e sua habilidade de atirar para o motel. Pegaremos Glenn e voltaremos o mais rápido que pudermos. Se é isso que você quer fazer, alguém tem que fazer. Ok, estou dentro. Bom, não parece tão ruim agora. Me avisa assim que você quiser partir. Vai ser bom, uma boa caminhada. Beleza, beleza. Então, pessoas, vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse terceiro episódio de The Walking Dead. Descobrimos um pouco mais sobre o passado de Lee, que ele não é uma pessoa tão boa assim. Tipo, na verdade, eu considero ele uma pessoa boa, mas ele matou uma pessoa, então ele tem um passado e a questão é trabalhar em cima desse passado dele na história de hoje. Meu Deus, que complexo! Então deixa seu like aí, abraço, Mosquete, até mais!